que chegou, filho? Uma geladeira. Chegou a geladeira? Sim. E você gostou? Sim. Fecha ela pra me ver. Você achou legal? Sim, aqui. Aperta e faz assim. É. E o que tem aí dentro? Fruta. Fruta? Ui, caiu os ovos. O ovo caiu. É, ali, que legal. E você gostou? Sim.